Rua Marechal José Pessoa, aqui no Residencial Madrid. Eu vim aqui na casa do Sr. Valdemar, dá uma olhada naquela placa ali, Fabrício, mostra para o telespectador. Proibido soltar pipa nesta casa. O Sr. Valdemar tem 70 anos de idade. Aqui sábado aconteceu uma covardia muito grande com esse senhor aqui, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Agora vem cá, amigão. Fabrício, bem no detalhe aqui. Isso aqui é uma linha de pipa. Puro caco de vidro, meu velho, puro caco de vidro. Mas não é justamente o cerol que me trouxe aqui, não. Foi um fato de agressão a um senhor de 70 anos de idade, que pediu para uma meninada que estava aqui soltando pipa, sábado, e soltar pipa em outro local. Um jovem de 20 anos achou isso um abuso, um senhor de 70 anos queria um pouquinho de privacidade, e partiu para cima dele, na maior covardia, espancou o seu Valdemar. Você vai conhecê-lo agora aqui, nessa residência. Mostra aqui para mim, no detalhe da imagem do Sr. Valdemar, você que tem um pai dessa idade, com certeza vai ficar revoltado com essa história aqui. O Sr. Valdemar está com o olho todo cheio de hematomas, porque ele foi agredido por um jovem de 20 anos de idade. O Sr. Valdemar me contou uma coisa que é o seguinte: nunca brigou na vida, nunca levantou a mão para ninguém, né? É um homem extremamente sistemático, extremamente honesto. O senhor foi uma verdadeira humilhação e um abuso, né, o Sr. Valdemar? Ô, Magrão, não tem tanto. Como tanto mais que eu tenha corrigido o direito, eu sou de dentro do Corte Civil, da nova Constituição, eu conheço muito dos meus direitos. Então o que acontece? Eu tenho de corrigir a porta da minha casa e eles não aceitam. Eles partem para cima. Eles xingam a minha mulher quase com 74 anos. Deixa eu só mostrar a esposa do senhor. Mostra lá. Como é que é o nome da esposa do senhor? A dona Alice, olha lá, 70 e quantos anos a dona Alice? 74. 74, mora só vocês dois aqui? Só nós dois, não tem ninguém por nós aqui, eu não sei vocês. Já era para eles respeitarem vocês, perfeitamente, né? Era. Então o que acontece? Na hora que foi, era às 4 horas mais ou menos, que ele me bateu, na hora minha mulher chamou a polícia e chegou mais gente e chamou também. Chamou 5 vezes, quando foi 2 vezes por último, eles desligaram o telefone, não aceitou chamar. Se quis registrar uma ocorrência, foi registrar lá dentro do pronto-socorro, que a polícia não atendeu. Até eu enganei. O que fica? O que dói mais no senhor, além desses hematomas aqui? O que dói de mim é o descalço que nós estamos tendo aqui na Araguari. Fica aqui, então, aqui, o senhor Valdemar está cansado, infelizmente, né, machucado. Fica aqui o nosso recado para as autoridades competentes, se há que há autoridades competentes nessa cidade, para olhar a situação desse homem aqui, desse casal que, na verdade, vive aqui trancafiados dentro de casa, ameaçados por menores e jovens.